O primeiro Fórum Municipal de Políticas Públicas para álcool e drogas será realizado nesta sexta-feira na Câmara de Vereadores de Pato Branco. Segundo o coordenador da missão SOS Vida Nova, César Brinkman, o fórum será um momento de reflexão, diálogo e construção coletiva, buscando desenvolver estratégias e ações eficazes para enfrentar os desafios relacionados ao uso de substâncias psicoativas. Ativas em nosso município. A gente vai ter um curso que começa na sexta-feira, um curso de especialização em dependência química e comunidades terapêuticas, né? para que juntos a gente possa estar aperfeiçoando e todos os profissionais, toda a equipe que já trabalha na área de prevenção de combate às drogas. O seminário será uma oportunidade de ouvir especialistas, compartilhar experiências e debater políticas públicas que possam efetivamente impactar positivamente a vida das pessoas afetadas por este grave problema. Hoje, a missão SOS Vida Nova atende 63 internos em recuperação dos problemas gerados pelo uso de álcool e drogas em Pato Branco.